Elisa, chegou um grande dia. Saiba que a mamãe e o papai te amam muito e estamos muito ansiosos para ver seu rostinho, tá? Contagem regressiva. Te amo muito, viu? Beijo. Neguinho, chegando a grande hora. Nossa princesinha vai nascer e saiba que nós te amamos muito, viu? Muita calma, tá? Já já ela tá nos nossos braços. Beijo. Papai te ama muito, meu filho. Você é presente de Deus. Só Deus sabe o quanto a gente lutou pra ter você conosco. E é bênção, é bênção. É milagre de Deus. É milagre de Deus. Eu te amo, meu filho. Pra sempre vou te amar. Neguinha, aí estamos aqui, ó. Chegou o grande dia da nossa princesinha nascer. Esse dia tão esperado por todos nós, né? É bênção de Deus. Eu te amo muito. Você sabe, você é minha companheira, minha esposa, minha segunda mãe, igual a gente fala. Eu te amo muito, minha neguinha. Deus abençoe. Vem, Elisa, vem. Estamos esperando, estamos esperando. Ela tá fazendo xixi, né? Ah, seu mijona, olha aí. Tá escutando. Mãe te ama muito. Mijona, olha o seu mijona. Acho que aquela ali é a vovó, então. Coisa linda.
sensação, é muito emocionante, é muito... Nossa, é só Deus, só pra saber o que tá passando aqui dentro. Muito feliz, muito feliz, muito feliz. Eu agradeço a minha mãe, a minha sogra, a Mônica, meu irmão, a Daiane, meu pai que não entrou, mas meu pai ele nem mudou igual eu. Mas obrigado, deu tudo certo, graças a Deus a princesinha chegou.